Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim aqui para estar falando para vocês, fazendo para vocês um pós-festa, um feedback de como foi a festa da Elis. Eu quero deixar claro que só estou fazendo esse vídeo porque muitos de vocês me pediram, muitos mesmo. Se vocês olharem nos comentários do que sobrou na festa da Elis, nos vídeos dos presentes da festa, tem muita gente pedindo para fazer um feedback, falar um pouquinho. E muitas perguntas. Então eu fui nesses três vídeos e fui catando as perguntas que tinham lá e que eu achei conveniente responder. E trouxe aqui pra vocês, anotei, ó. E trouxe aqui pra vocês, vou tentar falar o mais rápido possível, tá? Eu não anotei o nome das pessoas que fizeram as perguntas, mas quem fez a pergunta vai saber. Até porque muitas pessoas fizeram a mesma pergunta. Minha irmã tá tendo uma crise de espirro, gente. Muitas pessoas fizeram a mesma pergunta, então eu só fui copiando aqui rapidinho para eu conseguir gravar esse vídeo para vocês, senão eu não ia conseguir. Então, uma coisa que me chamou a atenção foi que alguém foi lá no vídeo de presente e falou assim: foram poucas pessoas. Pela quantidade de presente, provavelmente a pessoa deduziu que foram poucas pessoas. Gente, uma coisa é óbvio, é muito óbvio o seguinte: não se faz festa esperando ganhar presente, senão você vai se decepcionar. Porque é óbvio que a quantidade de dinheiro, que o dinheiro que eu gastei na festa da Elis, eu compraria 10 vezes mais presentes do que ela ganhou. Mas eu não fiz festa pensando em presente. Eu fiz festa pensando em comemorar o primeiro ano da minha filha. Eu fiz festa pensando em reunir os meus amigos e entes queridos. Então, a primeira coisa que você tem que saber quando você decide fazer uma festa é que não faça festa visando presente, porque você vai se arrepender. A mesma coisa é o chá de bebê. Não faça chá de bebê visando em ganhar fralda. Eu fiz o chá de bebê da Elis e eu fiquei satisfeita da Elis. E eu lembro que eu estava tão feliz de ter reunido a minha família, os meus amigos, mediante a tanta chuva, que eu nem me importei de abrir os presentes, gente. A mesma coisa no aniversário da Elis. Por mim, eu só abriria os presentes no outro dia. Eu não fiquei nem ansiosa para abrir os presentes. Só que a bonita da Elis mamou, né? Eu achei que ela ia dormir, não dormiu. Dei banho, ela mamou, achei que ia dormir, não dormiu. Ela começou a pegar os presentes e rasgar. Alguns que estavam em saco de papel, ela começou a rasgar um por um. Eu falei, ah, deixa ela abrir. Só que o meu celular tava descarregado. Não tinha um celular carregado. Enfim, não consegui gravar ela abrir. Mas mostrei os presentes pra vocês. Vamos começar com as perguntas. Como você serviu as comidas? Bom, o que que eu fiz? Eu contratei três garçons. E eles foram servindo três garçons, uma fritadeira, mais a moça do buffet que ficou lá na cozinha orientando todo mundo. Então tinham cinco pessoas para ajudar na organização da cozinha. Uma ajudando na organização, uma fritando e três servindo. Foi assim que eu servi as coisas. Como que eu fiz para decidir o que que servir primeiro, o que que servir depois? Eu fiz um cronograma, gente, mas eu não lembro direito como é que eu fiz esse cronograma. Eu sei que eu botei de salgado, aí depois eu coloquei uma rodada de salgado. Ai, gente, eu não consigo lembrar. Não consigo lembrar mesmo. Eu não consigo lembrar. Mas no vídeo, um dia antes da festa, eu mostro o cronograma. Depois vocês tentem pausar o vídeo, ver se vocês conseguem ler mais ou menos como foi que eu coloquei lá, tá bom? Então eu fiz um cronogramazinho. Uma outra pergunta foi como eu diverti as crianças. Eu tenho um vídeo só falando sobre isso também. Eu contratei um pula-pula, uma piscina de bolinhas e uma animadora, tá? Nossa, foi maravilhoso. Foi maravilhoso, gente. A animação é vida. As crianças se divertiram demais, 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 demais. Quantas famílias eu convidei? Eu convidei 23 famílias e foram 19 famílias. O que eu mais gostei na festa, o que eu faria, o que eu não faria e o ponto alto. Eu amei a festa toda. Pra mim a festa foi perfeita, de verdade. Não tenho nada do que reclamar. Então eu faria tudo igual. Tudo igual. A decoração, a roupa, a quantidade de comida. Tudo igualzinho. Faria tudo igualzinho. O ponto alto da festa, eu acho que pra mim foi reunir os meus amigos. Pra mim foi reunir todas aquelas pessoas lindas que eu amo tanto. Pra mim esse foi o ponto alto, sem dúvida nenhuma. Para os convidados, eu acho que o ponto alto foi a fartura, né, gente? Tinha muita comida. As pessoas comeram de levar para casa. Eles aceitavam os pratinhos com salgado, com assado, sei lá mais o quê.
e deixava no cantinho. Na hora de ir embora, eles jogaram outro pratinho por cima e levaram. Então, tipo assim, eu não tive aquela coisa de no final da festa, passar pela festa e deixar um monte de pratinho cheio de salgadinho. Não, o pessoal comeu de levar para casa. Então, acho que para os adultos, o ponto alto foi a comilança. A fartura, tinha muita comida. Para as crianças, o ponto alto, eu acho que foi, número um, a animação. A animação, porque foi muito bom, gente. Você não... A animação tava num canto do salão. No outro canto, você não via crianças. As crianças estavam todas reunidas com a animadora. Então, assim, para mim, sem dúvida nenhuma, para as crianças, o primeiro ponto alto foi a animação. O segundo ponto alto foi os brindes. Foram brindes muito legais, muito legais. Copos, estojo de pintura, bolinha de sabão, coisa que criança adora. E entre outras coisas que eu já mostrei para vocês também. Tudo que as crianças ganharam, eu mostrei pra vocês, gente. Todas as lembrancinhas, todos personalizados. Tá no vídeo, tem uma playlist aqui. Primeiro aninho da Elis. Quer saber tudo o que aconteceu, todos os preparativos? Vai lá no primeiro aninho da Elis, lá na playlist, que vocês vão achar muita coisa. Teve gente que falou assim: nossa, muito doce. Pra que tanto doce? Os convidados vão sair enjoados. Gente, não sobrou um quindim pra mim. Se, o que eu não guardei, não sobrou. O que eu não guardei não sobrou. Eu deixei na mesa, as pessoas ainda foram lá, pegaram, levaram para casa. Então, assim, não sobrou um quindinzinho para mim para poder contar a história. Então, foi muito doce? Não sei se foi muito doce, né? Porque não sobrou. Então, que mais? Porque eu fiquei de cabelo preso na festa. Gente, eu fiz a progressiva no sábado. Quando foi no domingo, como eu não relaxo o cabelo há muito tempo por causa da Elis, minha raiz estava desse tamanho. Aí a minha irmã tentou fazer uma chapinha e tal, mas estava muito calor. Ela fez uma chapinha antes de ir pra festa, mas estava muito, muito, muito calor. Eu não consegui ficar a festa inteira de cabelo solto. A minha blusa era de manga, então eu estava sentindo muito calor. Eu não estava conseguindo ficar de cabelo preso, tá? Por isso que eu fiquei, ou de cabelo solto, por isso que eu fiquei de cabelo preso a festa praticamente inteira. Eu estava suando, eu não fiz maquiagem, eu só passei um batom. Eu não consegui fazer maquiagem por causa do calor, eu tava suando muito. Eu acho que também tava muito nervosa, né? Por que sobrou tanta comida? Os convidados não foram ou porque eu exagerei? Eu fiz pra sobrar, se caso fossem as 80 pessoas que eu convidei. Então eu falei, eu quero que sobre. Então se fosse 80 pessoas, já iam sobrar, já ia sobrar. Mas não foram 80 pessoas, foram 65, 63 pessoas por aí. Então assim, faltaram em média 15 pessoas. Então, por isso sobrou bastante comida, gente. Se fosse 80, já ia sobrar. Como não foram 80, foram 65, sobrou mais ainda. A Elis se divertiu muito. A Elis se divertiu demais. Ela andou o salão inteiro. Só que ela queria que eu estivesse por perto, mas ela andou o salão inteiro. E eu liberei dela comer mini joelhinho de frango e pão de queijo. Ela roubou uma bolinha de queijo da minha mão, eu estava comendo. Ela foi, pegou e comeu. E só, não tomou refrigerante, não tomou suco, porque o suco que eu fiz era com açúcar e também não era 100% natural, mas ela bebeu muita água, tá? Vou pular essa aqui, a minha visão geral da festa, mas eu vou botar uma seta aqui pra eu lembrar. Quantos centos de salgados? Gente, eu fiz 750 salgados pra fritar, que eu fiz em casa, então eu não tenho uma ideia de quanto eu gastei. Mas eu fiz em casa, devo ter gasto cerca de 60, R$ 70 para fazer todos os salgados. Eu fiz em casa 750 salgados. Eu pedi 4 kg de rabinho de camarão e bolinho de bacalhau, 2 kg de cada, 500 assados e 400 empadas. Então, de salgado generalizando, eu pedi isso aí tudo, tá? De salgado. Empada me sobraram mais 100 por aí, não. Me sobraram mais 150 empadas. Salgado assado me sobraram uns 200. Salgado frito não sobrou nada, sobrou um pouquinho de bolinha de queijo ali, uns 100 no máximo. E qual foi a outra coisa que eu falei? O rabinho de camarão e o bolinho de bacalhau nem fritei, porque o povo não tava querendo mais, e eles são grandões. Eu achei que seria desperdício, então eu nem fritei. Alguém perguntou assim: será que as pessoas gostaram da comida? Gente, com uma variedade enorme de comida que eu fiz. Será que ninguém ia gostar? Eu fiz assado, eu fiz empada, fiz não, né? Contratei salgado frito, pizza, churros, que mais? Que mais, gente? Nossa, era empada de queijo, era empada de frango, cachorro quente. Será que as pessoas não gostaram da comida, por isso que sobrou? Vai ficar a dúvida no ar, tá? Quantos quilos de batata? Alguém me perguntou quantos quilos de batata. Ah, ainda teve batata, pão de queijo. Então, a batata e o pão de queijo eu fechei com o buffet
Vinha dentro do pacote 300 lanchinhos. Então eu pedi 150 de batata e 150 de pão de queijo. Não sei quanto ela comprou de batata de pão de queijo. Pão de queijo sobrou um pacote, assim, de 1 quilo, eu acho que é 1 quilo. E batata sobrou um pacote de 2 quilos fechado, mais um pacote, mais meio pacote. Já deve ter sobrado uns 3 quilos de batata. Eu não faço ideia de quanto que ela botou de batata, gente. Não faço mesmo. Se arrependeu de alguma coisa, não me arrependi de nada. Só que assim, se eu soubesse que não iria algumas pessoas, eu teria convidado outras, entendeu? Só me arrependi assim, sabe? De ter tirado uma pessoa e colocado gente que não foi, entendeu? Podendo colocar outras pessoas que talvez iriam, que eu também não tenho certeza se iriam, né, gente? Não tem como a gente saber realmente se as pessoas iam ou não. A sequência dos comes e bebes. Então, gente, eu fiz, como eu falei, eu fiz um cronograma. E aí eu não, eu fui só, eu só, eu só. A única coisa que eu fiz foi escrever ali para que tudo fosse servido e para lembrar que tinha, porque como era muita coisa, para ela saber que tinha aquelas coisas ali, lembrar, né? É saber não lembrar, porque saber ela já sabia. Mas não lembro a sequência, mas eu fiz uma sequência, sabe? Aí me perguntaram se eu vou vender o que sobrou, né? Principalmente as coisas congeladas. Alguém me pergunta se eu ia vender, outra pessoa me deu a dica. Frita e vende. Gente, eu não vou fritar e vender. Primeiro que não sobrou tanta coisa assim. Parece que é muito, mas não é, gente. Não sobrou tanta coisa assim. Outra coisa, eu tenho irmã, eu tenho mãe. Eu fui dando um pouquinho para cada um, entendeu? E minha geladeira já não ficou mais tão cheia. Então eu não vou vender, vai ficar aí. A gente já tem uma semana, hoje é sábado. Já tem uma semana. As coisas que estavam na parte de baixo a gente já comeu. Depois eu mandei mais um pouco pra minha mãe, mais um pouco pra minha irmã. A gente já comeu o que tinha aqui por baixo. E as coisas congeladas estão lá, entendeu? Final de semana vai receber um amigo, um parente, alguém. Ou a gente quer comer uma coisa diferente. A gente vai lá e come alguma coisinha. Tá lá. Qual a quantidade de cada doce? E personalizado. Então, como que eu fiz, gente, dos doces, como que eu fiz? Os doces personalizados, eu falei assim: 10 de cada, 20 de cada, que eram para enfeitar a mesa. Foi porta-retrato de chocolate, bolo bombom, essas coisas assim. Mini trufa, eu fiz um pouco de cada. Pirulitos e maçãs do amor, eu fiz pela quantidade de criança. Os outros doces, eu fiz pelo menos um por pessoa. Eu contei mais ou menos por adulto, sabe? Porque só para eu ter uma ideia. Então, cone eu pedi 50. Danoninho recheado já pedi 100, porque era o 100, essas coisas assim. Foi bem variada com relação à quantidade de doces. Personalizados. O que era para enfeitar a mesa, eu fiz 10 de cada, 12 de cada, um pouquinho de cada um. Agora, os brindes das crianças, eu fiz um brinde por criança, gente. Brinde você faz um por criança. Personalizado, cada convidado leva um diferente. Entendeu? Agora, brinde tem que ser um por criança. E eu fiz assim. Ai, alguém me perguntou quanto que foi o pudim, gente. Eu acho que eu paguei entre R$ 1,50 e R$ 2 em cada mini pudim daqui. Me perguntaram se deu tudo certo e aí eu vou falar a minha visão geral da festa. Deu tudo certo, Mariane? Deu tudo certo. Às 4 horas eu já estava dentro do salão. A fotógrafa já estava lá, já tinha tirado várias fotos. A menina do açaí, da estação de açaí, já estava lá. Já tinham três convidados quando eu cheguei na festa, três famílias, né? Quando eu cheguei na festa. E as pessoas foram muito, muito, muito bem servidas. Todos comeram muito bem, beberam muito bem. Eu percebi muito carinho da parte das pessoas, tiraram foto com muita boa vontade. A festa para mim, gente, foi perfeita. Eu fiquei muito tranquila. Eu sentei, eu comi, eu bebi, eu consegui conversar com algumas pessoas, não todas, mas consegui conversar com algumas pessoas. Eu meio que dei uma freada naquela quantidade exagerada de foto, quando o fotógrafo às vezes, não foi o nosso caso, mas no meu casamento, eu passei a festa inteira tirando foto. Os convidados estavam indo embora e eu tirando foto. Não curti nada. Não comi nada no meu casamento. Na festa da Elis, foi muito mais tranquilo. A gente conseguiu comer, beber, se divertiu. As meninas brincaram muito. Eu tirei foto mais no início. Depois eu fui tirando foto só com os convidados. A festa foi muito boa. A animação é vida. As crianças se divertiram muito com a animação. Fez toda a diferença na festa. Gente para servir, gente para ficar na cozinha, faz toda a diferença. Então, gente, assim, para mim, a festa foi perfeita. Eu acho que eu não mudaria nada, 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 nada. Graças a Deus, o Senhor abençoou. Eu tive 6 meses, entre um ano mais ou menos, né?
Vamos botar um ano para eu me preparar para essa festa, mas só consegui colocar a mão na massa mesmo. Só comecei a colocar a mão na massa mesmo para fazer a festa com 6 meses de antecedência, né? Pagar as coisas e tudo mais. E, graças a Deus deu tudo muito, muito certo. Estou muito feliz, com tudo. Eu comecei a me organizar praticamente um ano antes, mas só comecei a pagar com 6 meses, as coisas com 6 meses. Deu tudo certo, Deus foi maravilhoso. Mais uma vez o Senhor honrou a minha família. E agora a gente chega de festa. Esse ano não tem mais festa grande, só bolinho, porque esse ano eu vou focar na minha obra. Então não esperem muitas coisas de festa esse ano, porque eu vou focar na minha obra. A Elisinha acordou. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenha sido esclarecedor. E chega de falar de festa de Elis. Vamos pular, vamos mudar de assunto, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!